voulais parler avec toi. Très bien, ça revient. Depuis, já tenho mais um em francês. Mas sabe bem, não tem que te parar, vó. É isso mesmo. Je vais te montrer um pouco de choses. Estamos juntos, Neza. Você sabe très bien. Ok, essa música que vamos ouvir, quem produziu? Olha, o beat foi feito aí por Nigashu. Essa música gravamos no Benfica. Nigashu já mandou também um ralabeg também pessoal. Estúdio HC Record. Yeah. Nigashu está de parabéns. Isso mexeu bem no teclado. Ok. Vamos ouvir a música do princípio. Yeah. É que fez o coro desta música? Não, fez o coro de outra música que vai vir já daqui a pouco vai passar aí. E a amiga que fez o coro, olha, é uma música, não vale a pena, olha, eu até não sei como definir essa música. Essa música não tem definições. Quanto tempo desses leads? Olha, é, this is long time, chama-me de tempo, essa é nessa cena de arte. Esta música faz parte de algum projeto? Estás a preparar uma mixtape? Yeah, não, eu só estou a preparar um IP. Um IP? Ok, aqui já tem aí tem 3 músicas já aí feitas, estou aí a trabalhar. Tem a participação do Nega. E verá mais outras surpresas aí que ainda não vou divulgar. Não queres parar com isso? Yeah, mas eu só fazer esse nome aqui, parou mesmo, juro, reverendo. Eu sabia que devia parar mesmo, juro. Olha, menina do outro lado. Você trouxe guaiabo, reverendo. Ah, isso mesmo. Enfim, tá bom, já percebemos. Nene, nós combinamos ter alguma coisa para gravar as cenas de TV, tu nunca pões nada aí. Nós ouvimos, pensa que nós somos malucos. Ficamos a rir de repente, sem nenhum som no ar. Liga o mic, deixa assim em cima da mesa. Yeah, ele está a falar, todo mundo está aí para o ar. Então, tu também cantas, ou solo? Ou participaste apenas desta música do Papa Neto? Não, sendo sincero, que estou a começar só esse ano. Nunca tive assim uma música assim gravada. Essa é a primeira música. Ok. Tu não vives cá em Angola? Não vivias cá? Não, vivia na França. Em França. Estás cá há quanto tempo? 4 anos aqui em África. 4 anos. Em Angola, África. Não. África é um continente enormíssimo. Tu és angolano, certo? Sim, sou angolano. Então estás há 4 anos no teu país. Em África não, para aí aparecem os brasileiros. A África parece ser um único país. A África é o continente mais rico a nível de recursos e a nível espiritual. Então, é o melhor continente que existe neste planeta. Então tem que merecer um respeito maior do que merece, do que tem tido até agora. Pensas em lançar alguma música solo? Ou ainda não? Não acho. Tenho uma ideia para lançar uma música mesmo solo mesmo. Ok, meninos, bora deixar os números de telefone para quem quiser ligar para vocês, quem quiser uma participação, convidá-los para um espetáculo. Quais são os terminais telefónicos disponíveis? Vai 925-2030-84. 925-2030-84. Tu tens algum contacto? 945. Não, perdão, 943 50 51 70. Ok. Beijinhos e abraços aos charaltos. Olha, em primeiro lugar, agradeço a Deus por estar mais aqui na Rádio Lacti, programa Potência Máxima. Agradeço, dou um abraço à minha mãe, aos meus irmãos. Minhas irmãs, aí todos os pessoal que me conhecem em geral. Fala. E o abraço vai primeiro do outro dia, da minha mãe Cláudia e ao meu pai Platina. Ninos, até já e. Ok.